Como é que é seu nome? Rafael. E Rafael, tá gravando. Depois você olha meu canal lá. Como é o nome? Ramon Drone Moto. Aquela vez que eu passei aqui, eu acho que tem ele já no canal. Ramon Drone? E Moto. É no YouTube. YouTube, viu? Esse vídeo agora vai demorar, né? Porque eu tenho outro na frente, mas você acessa lá depois que tiver. Faz mesmo. Obrigado, viu? Obrigado.